Olá, amigos bikers! Está no ar Via Láctea Bike, o jornal dos bikers. Hoje aconteceu a décima etapa do Giro da Itália de 139 km. O vencedor foi Nairo Quintana da equipe Movistar com o tempo de 4 horas 42 minutos e 35 segundos. Na classificação geral, Quintana, que estava em quinto lugar a 2 minutos e 40 segundos atrás de Jurjan, com a vitória brilhante nas montanhas do percurso da 16ª etapa, assumiu a liderança do giro, deixando Jurjan a 1 minuto e 41 segundos. Amanhã será a décima etapa de 171 km. Dia seguinte, contra-relógio individual e depois mais uma etapa de montanha, onde Jurjan terá a oportunidade de tentar recuperar a posição geral de líder do giro. Isso se Quintana permitir. Aguardemos os próximos capítulos eletrizantes desse duelo de titãs. Bom, amigos bikers, farei uma breve síntese dos produtos naturais de consumo para a prática esportiva do dia a dia. Tem aqui levedo de cerveja, que é o complexo B, sais minerais. Ele é bom para reposição muscular, fadiga, estresse, ansiedade, nervosismo. Ele é muito bacana, legal. Eu gosto de usar misturado com outros produtos, no caso, aveia, né? Jamais o farelo de trigo. Eu faço uma proporção de 1 kg para aveia para meio quilo de farelo de trigo. Essa mistura aqui, com mais essa daqui aqui no café da manhã, juntamente com leite, chocolate que vocês misturam lá com água, né? Com bolacha picada, banana também, a partir da manhã do café. Carne de soja também, uma equivalência substituta da carne animal. Quem gosta de variar com macarrão, isso aqui misturado, com molho shoyu assim, extrato de tomate, pode colocar queijo, ovos misturado, é muito legal, tem bastante proteína. E tudo isso aqui você pode adquirir da loja da nossa amiga Lilian. Ela pedala, gosta de praticar esporte junto com a gente, está sempre do nosso lado. E a loja dela se encontra em São Bernardo do Campo. Eu vou deixar aqui embaixo o telefone para contato e vocês podem se orientar melhor com ela. Ela vai dar uma super dica e orientação esportiva a todos. É isso daí, pessoal. Espero ter passado as informações gostosas e interessantes a todos. Fique com Deus. Até a próxima. Tchau.